O Brasil é o quarto maior produtor de azeites do mundo. Só aqui no Rio Grande do Sul, são três indústrias produtoras. Com o objetivo de discutir os desafios e as potencialidades dessa atividade, instituições como Embrapa, Emater, Universidade Federal do Rio Grande do Sul e Governo do Estado promoveram um encontro e uma reunião técnica para estimular ainda mais a olivicultura no sul do país. O evento teve dois dias de duração. O primeiro deles, na sede da Embrapa, contou com um esclarecimento sobre a situação da olivicultura no Rio Grande do Sul. O pesquisador Enilton Coutinho lembrou que os estudos na área de olivicultura ainda são muito recentes, mas destacou o Manual de Boas Práticas Agrícolas para a Olivicultura a fim de orientar os produtores do estado, consolidando a cultura por aqui. O Manual de Boas Práticas visa delinear quais são as principais atividades que devem ser feitas para que o olival tenha uma produção satisfatória, desde adubação, preparo do solo, a questão de poda, tratamento fitossanitário, enfim, todas as boas práticas que visam o uso racional dos insumos e também as questões para que a oliveira consiga produzir satisfatoriamente. A previsão é que o manual fique pronto em março de 2017. Até lá, os produtores podem desfrutar de eventos como esse para tirar dúvidas. A olivicultura abre portas que vão além da colheita de azeitonas. Os produtores ainda podem fabricar azeite e fortalecer uma nova cultura no estado e até mesmo no país. O Brasil possui apenas 3 mil hectares de olivais. É um número extremamente baixo, principalmente se comparado com os mais de 2 milhões de hectares da Espanha, a maior produtora de azeites do mundo. Os participantes do evento tiveram a oportunidade de ver o funcionamento da produção de azeite bem de perto. Esta empresa, que comercializa todos os equipamentos necessários para a produção, fez uma exposição da aparelhagem e de como funciona o processo. Os equipamentos retiram galhos e folhas que vêm da colheita junto com as azeitonas e realizam dois processos de limpeza. Depois, moem e amassam o fruto e extraem o azeite, que é colhido e torna-se apto para consumo. O processo é simples, mas ainda incomum no Brasil, já que a olivicultura ainda não foi muito difundida no país. Para ajudar nessa caminhada, o poder público tem investido em algumas medidas para auxiliar os produtores. No ano passado, em 2015, lançamos o programa ProOliva, né, que é um programa exatamente que visa trabalhar nas mais diferentes áreas da produção da olivicultura, né, desde a sanidade, a qualidade das mudas, o processo de implantação de pomares, assistência técnica, exatamente para dar melhores condições ao produtor, a industrialização e também o mercado, a competitividade. O Ministério tem dedicado, né, bastante tempo, bastante esforço para a olivicultura se desenvolver, não só no Rio Grande do Sul. Estamos dedicando a estabelecimento de novas áreas de produção, recurso para pesquisa. Se cada um der um pouquinho do seu setor, né, do seu serviço, seu tempo, a gente vai conseguir que a olivicultura seja uma realidade econômica ao produtor brasileiro. E para que a cultura se consolide de vez, uma ajudinha financeira também cai bem. O governo do estado, em outubro, publicou um decreto que diminui de 18% para 7% o imposto sobre circulação de mercadorias, abrindo possibilidades para que o Rio Grande do Sul encontre espaço no mercado, já que os outros estados já tinham uma taxa mais baixa. A ideia principal é promover o fortalecimento desse cultivo. O Rio Grande do Sul, por exemplo, tem condições adequadas para a cultura, o que torna mais fácil o trabalho dos agricultores. Nós aqui no Rio Grande do Sul e principalmente na metade sul do estado, nós temos um potencial de áreas ainda a ser plantada muito grande. Nós temos aqui campos e campos que podem ser plantados com oliveiras. E topografia boa, uso de máquina, né, colheitadeiras mecânicas para oliveiras. Né. Já temos a maior área, já temos maior produção de azeite e seguramente, se tudo der certo, nós vamos começar a abastecer um pouquinho desse mercado brasileiro, que é um grande importador. Mas para conhecer bem a olivicultura, o ideal para o produtor é ver na prática o que foi dito nas palestras. O segundo dia de evento
iniciou por aqui, na estância Guarda Velha, em Pinheiro Machado, onde se localiza a agroindústria de azeites Batalha. Eles contam com uma área de produção de 370 hectares de oliveiras. O seu Batalha, dono da propriedade, ainda pretende aumentar a área plantada para 500 hectares. As oliveiras são de 15 cultivares diferentes. Muito mais de óleo do que de mesa, porque você pode aproveitar a de mesa também para fazer óleo, são sabores diferentes que não, num blend que você vai fazer depois, você aproveita todos esses sabores diferentes, fica um azeite mais complexo, mais internacional, né? 70 dos hectares do seu Batalha estão dando azeitonas no momento. As outras oliveiras são muito novas e ainda não deram frutos, já que a árvore demora pelo menos 3 anos para começar a produzir. A expectativa é de que a próxima colheita renda em torno de 100 toneladas de azeitonas, material suficiente para a extração de mais ou menos 15 mil litros de azeite. Em 2019, todas as oliveiras da propriedade já devem estar em plena produção. O segredo disso é pôr as árvores no chão e deixar o tempo passar, porque isso vai durar 200 anos, 300 anos, 1000 anos. Se você não quiser comercialmente manter, quiser manter essas árvores milenares como tem na Europa inteira, isso vai durar uma vida. Então é um investimento que ele demora um pouco, precisa um pouco de paciência, mas depois é uma coisa eterna, né? Na propriedade, também foram passadas orientações aos produtores junto às oliveiras e tiradas dúvidas de quem está no início do cultivo. É o caso da Marga, que recentemente se tornou olivicultora. Terminei o plantio em final de agosto só. Não tenho muita experiência, não. Estou aqui para aprender. E o que tu tá achando do evento aqui? O que tu tá aprendendo? Ótimo, ótimo. Tá bem educativo, assim. Todas as palestras muito boas. E eu acho que a ideia é essa. Essa troca de informação é fundamental. Então é só a gente explorando, trocando ideia, conversando e fazendo esse tipo de encontro aqui é que a gente vai esclarecer algumas dúvidas, enfim. Eu sempre falo para eles, venham aqui que eu vou contar para vocês os nossos defeitos, onde a gente errou, para que vocês não errem, tá? Porque nós não vemos os nossos companheiros como concorrentes. O concorrente está em outro lugar. São os milhões de litros que são produzidos no mundo e todos eles adulterados, porque para chegar nesse preço aqui tem que ter alguma coisa especial que não é a pureza e o frescor que a gente, só nós podemos oferecer para o consumidor. Ainda foram tratados assuntos como manejo de olivais irrigados e não irrigados e qualidade do azeite na visita à agroindústria. Este é o segundo ano em que o seu Batalha abre sua propriedade para estimular novos olivicultores. E para eles olharem que a coisa é verdadeira, o pessoal precisa olhar. Nós estamos com vontade de aprender e temos um país excepcional, com vantagens meteorológicas que ninguém tem. A nossa geadinha aqui é uma coisinha de brincadeira. Eles têm lá 6 meses de neve. E nós temos toda essa riqueza. É só trabalhar sério que a gente chega a ser um dos maiores produtores do mundo. E para completar os 2 dias de aprendizado intenso, nada como apreciar as belas paisagens da natureza.